E aí, e a maratona da formatação condicional? Nunca que acaba, né? Mas tá quase no fim. Não preocupa, não, que a gente vai ficar fera e top aí nas formatação condicional. Então agora mais uma aula, agora vai ser bem mais rapidinho, que vocês já sabem as configurações, já sabem onde excluir, já sabem onde alterar. Então agora é derreter a matéria que a gente vai adiantar aí, beleza? Então vamos lá. Então hoje a formatação condicional é de texto que contém. Essa aí é bem facinho, bem tranquilo, né? Então, a gente vai aprendê-la aqui. Então, texto que contém, a gente vai achar lá nas nossas formatações condicionais que está aqui, né? Então, a primeira coisa que eu tenho que fazer é selecionar onde que eu quero aplicar a formatação. Então, eu selecionei aqui onde que está a formatação. Eu vou clicar aqui em formatação condicional e vou procurar aqui, ó, texto que contém. O que vai fazer isso? Então, vamos clicar aqui para a gente ver. Então, aqui ó, o Excel vai realçar para a gente alguma coisa que você pesquisa aqui de texto. Então, no selecionado já apareceu o norte aqui, mas a gente vai alterar para a gente ver o que que acontece. Os preenchimentos aqui você já conhece, não vou mostrar de novo, né? Que senão vou ficar mostrando toda hora e vai ficar chata a aula. Daqui a pouco vocês vão bloquear aí para ver os vídeos. Mas vamos lá. Então, eu vou deixar qualquer preenchimento aqui. Depois, se vocês quiserem alterar, deixar até rosinha, verdinho, aí vocês deixam, beleza? Então, vamos lá. Então, o que eu escrever aqui, ele vai realçar para mim. Ah, tem que ser a palavra completa? Não, eu posso começar a escrever aqui, ó. Se eu começar a escrever S, tudo que tiver S aqui, ó, no onde que eu selecionei, vai ficar destacado. Então, um exemplo, se eu quiser escrever Sul. Então, Sul, ele vai vir aqui, ó, texto que contém Sul e vai realçar para mim. Eu posso escrever também, ó, Oeste, sei lá, e já tudo que apareceu Oeste. Não necessariamente precisa estar no início, no meio, no fim. Na onde tiver esse texto aqui, se você digitar somente A, ou aqui não tem nada, né? Errei aqui. Somente N, um exemplo, vai realçar tudo que tem N na sua tabela. Então aqui, essa fórmula é bem tranquila. Você só vai escrever aqui o que você quer que realça, né? E clicar em OK. E aqui vai, já vai alterar para você. Se você quiser editar, você vem aqui. Gerenciar a regra e edita aqui o seu critério, tá vendo? Texto específico que contém, então, sul. E você pode alterar também os critérios aqui, ó. Pode pôr que contém, que não contém sul. Ele vai alterar para você. Aplicar. Então, aqui, ó. O que não contém sul, ele vai realçar para você também. E você pode editar aqui, ó. Pode escrever também, começa com ou termina com. Então, você pode escolher, além desse critério de realçar, você pode escolher esses daqui também. E o texto específico aqui já é o nosso, vai realçar. Então, o que você pode alterar? Eu quero que contém mesmo. E a formatação que eu posso alterar, então, vou clicar em OK aqui e aplicar. E clicar em OK de novo. Que já vai aí alterar para a gente.